dia tal, na terceira da data, um dia, a hora, entendeu? O jeito da coisa. Você conferiu na sala, ela fazia o serviço. Eu tinha uma faixa. Ele só tinha uma faixa. Porque lá, cada um que vem, tira uma faixa. Mas passa, quando tá filmando, passa assim. Elas passam, lá pra... Mas não tá filmando esse carro. Aqui também que é enfermaria, não é enfermaria, mas tá...